Oi, pessoal, boa tarde, tudo bem? Tem um monte de gente já chegando. Deixei as peças aqui para vocês verem. Espero que esteja todo mundo bem nesse feriadão. Tentando ajustar aqui o som. Só um minutinho, esperar o pessoal chegar, a gente já vai começando. Ó, já tô vendo agora os comentários aqui. Boa tarde, gente. Edilaine, Neiva. Oi, Tônia. Lari Cornélio Procópio. Já tem um monte de gente chegando. Acho que já dá pra gente conversar um pouquinho. Olá, como vocês estão? Tô muito feliz de estar aqui hoje. Alguém me fala só se o som tá bom? Vocês me falam se o volume tá legal, se vocês estão me ouvindo bem? Tô com essa cara de feriado hoje, o cabelo sem pintar, unha sem fazer, a gente tá levando super a sério aqui essa questão de ficar em casa. Aí a gente tá saindo só estritamente pro necessário mesmo, mas estamos aqui, tá tudo bem com a gente, com todo mundo. Deixa eu ver quem mais aqui deixou comentário. Jane, boa tarde. Oi, Lu, tudo bem? Oi, Angel. Um monte de gente já aqui. Gente, tô muito feliz de estar aqui, de participar desse projeto da True Colors, né? Achei uma iniciativa super legal esse projeto. De oferecer conteúdo, de oferecer uma distração, de oferecer um pouco de arte aí para todo mundo que está em casa, né? Nesse momento de quarentena, que tá tudo tão difícil, que a gente abre o jornal, só notícia ruim, só coisa ruim, né? Obrigada, Bruno, pelo retorno. Então eu sei que tá difícil assim para todo mundo essa nova realidade, né? E a gente tem que preencher o tempo com coisas boas, é o que eu acredito, né? Eu acredito que tanto para a gente se distrair e também para a gente aprender, aproveitar a oportunidade para aprender, talvez uma renda nova, talvez um hobby novo, poder dar um presente para uma pessoa querida, que nesse momento também a gente está de certa forma afastado, né, de todo mundo, distanciado, né? Afastado não, distanciado. Mas, oi, Lu, tudo bem? Um beijo, oi, Rê. A Adri acabou de entrar, nossa, quanta gente! A Márcia, tô bem feliz, gente. A Fer, obrigada pela presença de todo mundo. O que que eu trouxe hoje para vocês aqui? Eu trouxe uma proposta super legal. Todo mundo adora caixotinho, seja para pôr planta, para pôr coisa de cozinha, também para colocar o que quiser, multiuso, maquiagem, né? O que vocês gostarem. Eu trouxe uma proposta dele em três cores. Tá? A gente vai fazer uma cor, mas eu tenho outras duas propostas aqui. E a minha ideia, na verdade, foi de trazer uma técnica simples que desse um efeito bem legal e que vocês pudessem fazer com basicamente o que vocês têm, que seria o quê? Seria tinta, betume, cola e verniz. Tá? Essa foi mais ou menos a ideia que eu tive de trazer. Ela tem uns detalhezinhos aqui de cera, tem uns outros detalhes, mas é pouca coisa que pode ser substituída, porque também nesses tempos de quarentena, que eu vejo que as pessoas estão com mais dificuldade de sair, comprar material, então tentar fazer com o que a gente já tem, né? Eu vou mostrar para vocês agora, eu vou baixar a câmera para a gente ir vendo os detalhes das peças também, tá? Aí vocês podem me perguntando aqui, só que hoje eu tô sozinha, o Léo tá lá se distraindo lá no quarto, a Mariana tá lá na sala, aí eu tô sozinha para ler os comentários, mas depois eu respondo todo mundo, tá? A peça que a gente vai fazer, gente, é essa. Olhem que linda. É um cachepô.
Então, quem planta seus males espanta, com uma pátina colorida. Dentro ele é coloridão, que é para alegrar mesmo o ambiente, para deixar bem bonito. E para ele ficar com uma cara mais esse caixote de cachepô, eu acabei colocando o pezinho, esse pezinho quadrado. Eu até fiquei na dúvida de colocar, mas eu consultei três pessoas e as três acharam lindo e falaram: não, coloca assim, vai ser legal. Porque para mim o caixote, por ser rústico, ele remete mais a ficar no chão mesmo, né? Uma técnica assim rústica, no chão, no móvel, né? Baixo. E aí eu acabei colocando, tá? Então o que que eu fiz aqui? Eu fiz essa pátina, pintei esse aplique. Aqui é pintura simples nas palavrinhas. E na lateral eu fiz um estêncil, olha que lindo. Combinando com o aplique aqui, ó, tá? Oi, Nara, um beijo. Ó, combinando aqui, tá? Aí eu fiz as outras opções para dar uma ideia também para vocês, que como a peça é bem versátil, olha, eu fiz com o vermelho, que é quem sabe o que planta não teme a colheita, que eu acho que é uma das frases mais certas da vida da gente, né? Cada um planta exatamente aquilo que colhe, nem mais nem menos. E ó, cada um colhe exatamente aquilo que planta, né? E não o contrário. Olha, aqui também, tá? Eu fiz o estêncil das rosinhas, porque aqui também tem florzinhas. E azul, que o meu marido, que é bem enjoado para essas coisas, passou aqui e falou que achou maravilhosa, que é a mais linda. Ó, Ju, cadê? A Jussara de Magalhães está aí, né? Que ela falou do meu cabelo. Isso aqui é meu cabelo sem nada, sem escova, sem nada, Ju. Ó, coração grato, floresce mais rápido. Daí, como ele é maior, foi mais apliques. E eu coloquei aqui na lateral um estêncil. Deixa eu ver se eu consigo mostrar para vocês. São umas mandalinhas, mas que combinaram bastante com as flores que eu usei aqui, tá? Então, é uma proposta para que a gente faça uma arte bonita, bem colorida, que ela seja utilitária, né? E tem bastante dicas hoje. Então, eu vou colocar esses daqui aqui. Vou guardar para a gente poder começar, tá? Obrigada, Luciane. Saudades de você, Lu. Samira, Ana, Valéria, Luísa. Um beijo para vocês. Gente, o que que eu fiz? Então, eu quero começar mostrando para vocês todo o processo da peça. Para fazer esse caixote aqui, tá? Rô, faz sim, depois me mostra, tá? Coloca lá, me marca, eu adoro, eu gosto de ver, coloco no álbum, coloco no meu stories, as meninas amam também, tá? Então, gente, esse caixotinho ele tem uma proposta diferente. Ele tem essas duas ripinhas aqui, ó, uma cantoneirinha, tá? Eles fazem essa cantoneirinha. Deixa eu mostrar ele inteiro para vocês. E qual que é a ideia aqui que eu tive, né? Vocês sabem que sou apaixonada por plantas, estou arrumando minha casa com as suculentas, né? E aí eu tô decorando tudo, né? Ó, as meninas aqui, a Valerie, um monte de gente está falando que adora um caixotinho. É isso aí. Eles são muito fofos, né? Multiuso. Gente, aqui eu usei o verde pistache, tá? O PVA verde pistache. Fiz a preparação do MDF, vocês fazem como vocês estão acostumados. Eu costumo fazer, no caso do verde pistache, com goma laca no fundo para selar o MDF. E é bastante importante pela questão de umidade, pela questão de mesmo de isolamento do MDF, para a gente ter uma pintura mais uniforme. Depois disso, eu sequei bem, passei duas demãos do verde pistache, lixei bem lixadinho e agora passei mais uma e finalizei, tá? Então ele ficou com a pintura bem uniforme, bem legal. Pintei por dentro, pintei nessa lateral e pintei nessa lateral e embaixo, tá? Para que ficasse realmente a cor destacada em alguns pontos. Então, é pintura simples aqui, daquele jeito que vocês já estão acostumadas a fazer. Aqui, eu vou começar a fazer a parte do envelhecimento, tá? Do ripado, do gel, então, do betume ou gel, tanto faz, eu vou falar sobre isso agora, para a gente começar a fazer o nosso trabalhadinho. Oi, Maria Luísa, um beijo aí para Portugal.
Gente, a lista de materiais, na hora que eu fui colocar aqui, eu tive um probleminha no meu celular. E eu tô usando o celular do meu filho, tá? Pra fazer essa transmissão. Ó. Tive um probleminha no meu celular que eu não sei o que é, vou descobrir depois. E o Será que Léo. está aqui na parede resolve? Não. E o Léo me emprestou o celular dele. Então eu acabei não conseguindo colocar pra vocês aqui a lista de material. Mas assim que acabe. Eu vou colocar a lista de material para vocês, tá? Daí eu vou colocar certinho os apliques, o tamanho dos caixotes, toda a lista do que foi utilizado. Enquanto isso, o Bruno vai dando um suporte aí para vocês no que for preciso. Gente, eu usei para fazer o fundo dessa peça o betume, tá? O betume color tabaco. Poderia ser o gel envelhecedor tabaco também. Muita gente às vezes me pergunta, né, a diferença entre os dois, né? Quem já faz algum tempo já sabe, mas como tem sempre gente nova chegando, eu sempre gosto de passar. O betume eu acho que ele fecha mais, ele é mais escuro, ele faz uma superfície mais selada aqui, tá? Ele faz um fundo mais escuro, ele fica com um tingimento mais encorpado, é o que eu acho. Já o envelhecedor ele é mais leve. Então, para aqui, que era um caixote que eu queria bem envelhecido, eu vou usar o betume, tá? Se vocês preferirem o mogno também, vocês podem usar o mogno sem problema nenhum. Também vai ficar igualmente bonito, tá? Vou colocar um pouquinho aqui na bandeja. Oi, Marlene, um beijo aí. Marlene lá de Resende, lá da terrinha da minha avó. Tô com saudades de lá. Um beijo, Marisa. Nádia, um monte de gente entrando, gente. Sejam bem-vindos. Quero pedir também para vocês, por favor, compartilhem com os amigos para a gente poder divulgar, para a gente poder ter uma iniciativa de novas lives também, né? De a gente poder trazer mais aulas, mais trabalhos para vocês, isso ajuda muito. Gente, eu vou usar pincel cabo amarelo, tá? Para fazer essa pátina, esse tingimento, na verdade, aqui de início não é nenhuma pátina, tá? É um tingimento. Oi, Nádia, um beijo pra você. Olímpia, um beijo. Obrigada, Olímpia, por compartilhar. Carrego o pincel, tá, gente? Coloco aqui, ó, e vou tingindo nos veios primeiro, porque esses veios, eles têm que ficar bem preenchidinhos, tá? Lá no fundo. Senão, quando a gente faz todo o envelhecimento, a gente vê de longe que ele tá clarinho. Fernando, esse betume é a base de água, sim, tá? A True Colors tem uma linha de betumes, tanto metal quanto fosco, que é esse color, né? Os envelhecidos, a base de água. E a linha de géis envelhecedores também é a base de água. Ó, gente. Aqui eu vou espalhando, não tô me preocupando muito aqui, ó. Pode ser que esteja borrando, não tem problema. Eu não vou ficar me atentando a isso agora para que a aula também seja mais rapidinha. Depois eu retoco esses probleminhas aí, essas imperfeições, tá? Ó, então pode passar em todos os sentidos aqui. Eu passo com o pincel de cerdas duras porque eu acho que aqui ele espalha melhor e porque por ele ser mais firme, eu preciso entrar nesses cantinhos aqui, ó, tá? Então eu preciso entrar aqui nesses cantos. Aqui. Tudo certinho aqui. Faço isso, gente. Eu gosto nesse caso que eu quero fazer um tingimento. Oi, Kelly. Esse aqui tá? Betume Color Tabaco. E o fundo dessa peça foi feito com PVA verde pistache. Aqui, gente, eu gosto com o rolinho dar uma uniformizada, tá? Porque aqui não, eu quero começar só com o tingimento do fundo. Então, só para ficar bem uniforme mesmo, ó. Então, fiz o meu. Tudo bem legal, bem fechadinho. Agora eu vou secar, tá? É rapidinho aqui, porque o betume ele seca super rápido. Enquanto isso, eu vou vendo aqui os comentários.
Márcia, depois eu vou colocar a lista de material certinho para vocês, tá? De tudo certo. Mas os apliques que vocês estão perguntando, eles são todos lá no site. Então, só para deixar vocês, já coloco depois para vocês com as referências, tudo, né? Michele, você perguntou por que o betume, não uma tinta marrom. Porque, na verdade, você vai ver que... Eu vou mostrar o outro lado aqui, ó, que não tá ainda. Olha, vai ter uma determinada situação que eu exponho até quase o fundo do MDF. Porque se eu colocar uma tinta marrom aqui, eu vou perder essa transparência. E vou perder esse aspecto de envelhecido. Vai dar pra perceber que a caixa, ela tá pintada, né? A peça tá pintada. Então, na verdade... Oi, Bruna, um beijo! Então, na verdade, ela... Eu preciso, né? Dessa transparência, tá? Eu vou agora aqui, ó. Ele tá áspero, ele ainda tá bem rústico, né? Eu só fiz esse fundo. Eu vou deixar de ladinho aqui o rolinho e o pincel, porque eu vou usar o betume depois. E agora eu vou usar o PVA geada, tá? Deixa eu ver se tá aqui. PVA geada. É, eu evito usar o branco, eu vou trabalhar aqui no caixote. Mas eu evito usar o branco porque, por ser um projeto envelhecido, sempre remete a um velho, a um sujinho, a um encardido, né? Acaba que quando a gente coloca o branco, ele sobressai demais, tá? Tem um pessoal falando que travou. Travou, gente? Deixa eu ver. Vou esperar um pouquinho. Não, aqui pra mim tá normal. Me avisem aí se tiver ruim. Inês, a Inês fez um curso comigo, ela tá falando... as cores. É apaixonante, né? Eu sempre falo, quem usa True Colors uma vez, usa pra sempre, porque as cores das tintas são maravilhosas. Obrigada, Lu. Obrigada, Gisele. Olha, gente, coloquei um pouquinho do PVA geada aqui. Pincel também cabo amarelo, cerdas duras. Sempre que a gente vai fazer pátina, envelhecimento, a gente vai usar pincel, ó, cerda bem dura, porque eu preciso que risque. Se eu usar pincel de pelo macio, ele vai pintar, e eu não quero que pinte, tá? Então, vamos lá. Gente, eu trouxe uma técnica hoje, que é dessas para vocês perderem o medo, sabe? Porque é uma técnica que é uma pátina, é totalmente à mão, não vai usar cera, não vai usar carimbo, não vai usar nada, nó de madeira, nada. É só a percepção de vocês, lixa e os produtos. Então, assim, qualquer um pode fazer, tá? Qualquer um consegue desenvolver. Então, vamos lá, ó. Peguei aqui o meu pincel com um pouquinho de geada. Vou encostar devagarinho, ó, mão leve. E vou começar a riscar. Gente, esse riscar é assim, ó. Vocês é que vão definir o quanto vocês querem essa peça mais clara ou mais escura. Quem gosta dessa peça, quem vai preferir essa peça mais escura, vai acabar deixando esse betume do fundo aparecendo mais, e quando a gente for fazer o envelhecimento de novo com o betume, vai carregar mais, tá? Agora, se vocês preferem a peça mais clara, a gente vai carregar nessa parte aqui um pouco mais o geada, tá? Gente, eu tô vendo que tá travando um pouco, mas assim, a minha internet é bem boa, inclusive eu troquei ela, sabe? Eu tô achando que é o horário por ser feriado. Então, vamos levando devagarinho. O Fernando falou que não deu pra escutar o que eu falei sobre os apliques. Os apliques são da Arte Marie, tá, Fernando? Os apliques tem lá no site. A posição do pincel, Renata, eu gosto de trabalhar com ele mais em pé, ó, tá? Do que deitado. Às vezes eu faço aqui mais deitado para vocês poderem visualizar, mas eu prefiro trabalhar com ele mais em pé. Oi, Rô, tudo bem, Rosana? Ó, vamos lá. E aí, o que que vai acontecer, ó? Em alguns momentos a gente pesa a mão, tá? Porque a gente não é máquina, né, gente? Então, a gente pesa a mão em alguns momentos. Não se preocupem, porque o bonito dessa técnica vai estar nessas diferenças. Se ficar tudo igual, não aparece a pátina, tá?
E o que que eu sempre recomendo? Tenta fazer o mais uniforme possível. E no final, se você conseguiu fazer tudo uniforme, controlando o peso da tua mão, você vai escolher alguns lugares para fazer essas manchas. Se essas manchas acontecerem naturalmente, melhor deixa elas lá, tá? Então, ó. Outra coisa que eu não sei se vocês perceberam, eu não tô começando bem lá do cantinho, ó, mais pesado. E aqui ficou sem nenhuma mancha, eu vou fazer uma, ó. Certo? Eu não tô começando bem lá do cantinho, porque normalmente nos cantinhos já é naturalmente mais envelhecido, tá? Então eu não quero que aqui no canto fique claro. Então eu vou dar mais uma passada aqui. E agora eu vou secar. Até aqui tudo bem, né, gente? Nada difícil. Olhem só, vou pegar um papel toalha. Vou limpar o excesso do meu pincel, eu nem vou lavar o pincel, tá? Eu vou limpar só o excesso. E eu vou colocar um pouco do PVA pistache. Deixa eu tirar esse pincel daqui. Oi, Ana, tudo bem? Saudades de você também. Um beijo aí pra você. Ó, gente, entrou o lembrete aqui, eu ia falar também pra vocês, não percam, tá? Semana que vem ainda tem mais duas lives aqui na TV True Colors. A de terça-feira é da Angelina, também às 14 horas, é no dia 16, e daí no dia 14, desculpe, 16 tem a live da Ana Paula também às 14 horas na quinta-feira, daqui a uma semana, tá? Então vocês se programem aí também pra assistir as meninas. Gente, por que que eu não lavo o pincel? Primeiro porque eu preciso dele seco mesmo. Segundo porque é uma pátina, vai tudo se misturar, então eu só tiro os excessos porque essa mistura vai acontecer naturalmente aqui, tá? Então não se preocupem com isso. Aqui a mesma coisa, eu vou dando uma varrida meio aleatória, tá? Não se preocupem com posicionamento, ó. Eu não tô me preocupando com posição, eu só tô indo e vindo na peça, indo e vindo. Ó. Aí, digamos que eu já tenho ideia como que eu vou colocar os meus apliques, né? Então, por exemplo, deixa eu pegar eles aqui. Esse aqui eu vou usar essa folhinha aqui. E eu vou usar o título aqui, ó. Quem planta. Então, aqui vai ficar aparecendo essa mancha. Aí vocês vão definir se querem ela mais verde, se depois vão cobrir mais com betume, se vão deixar ela mais branquinha, tá? Então, aí aqui a gente vai acabar definindo dessa forma. Aí vocês vão definir o posicionamento que vocês querem e a intensidade dessa cor, tá? Muita gente conectada, gente, obrigada, viu? Sejam bem-vindos todos que estão chegando. Inês, obrigada. Eu procuro sempre ensinar da melhor maneira possível, detalhado, com calma. Às vezes eu até sou repetitiva, mas tem muita gente nova chegando que está aprendendo agora e todo mundo tem que receber todos os detalhes, né? Se alguém tiver alguma dúvida, pode me perguntar. Na medida do possível, aqui eu vou respondendo para vocês, tá? Então, ó, eu não tô conseguindo acompanhar, acho que tá subindo rapidinho aqui para mim, mas o que eu tô conseguindo ler aqui, eu já vou respondendo. Então, aqui vou intensificar um pouco o verde. E uma coisa que é bem importante quando a gente faz pátina assim na mão, tá? É que não vai nenhum outro tipo de facilitador. Tem que secar agora no final. Eu vou secar é rapidinho. E a gente vai precisar lixar. Gente, eu gosto muito da lixa P360 ou P320, porque é uma lixa que ela desgasta. Mas ela não machuca o MDF, ela não arranha, ela não expõe o MDF. Então eu gosto muito de trabalhar com ela. Se onde vocês moram, vocês têm dificuldade de encontrar, que eu sei que nem todo lugar encontra. Quando eu morava no interior, eu tinha muita dificuldade de encontrar. Vocês podem usar uma lixa P280 também, que vai funcionar bem, tá? Só não coloca muita força.
Deixa mais assim devagarinho. Hoje eu também quero ir para Cambé. Faz séculos que eu não vou aí para o norte. Estou com muita saudade. Ó, e agora a gente vai lixar. Por que que a gente lixa? Primeiro porque a gente não lixou até agora, então para fazer um acabamento para essa peça ficar gostosa quando a gente segura, né? Gostosa na mão, no tato, não arranhar, não machucar. E também porque eu quero integrar essas cores e desgastar um pouco, né? É uma pátina envelhecida. Então vamos lá, ó. Eu lixo sempre no sentido aqui, por hábito. Só quando eu preciso, às vezes, pegar aqui, ó, um cantinho. Deixa eu fazer desse lado que vocês conseguem ver. Aí, às vezes, eu lixo aqui, ó, no sentido contrário. Mas normalmente eu lixo no sentido das ripas aqui, tá? Aqui eu já vou aproveitar e lixar nesses cantinhos também. Ó, aí ela vai dar uma desgastada, ela já tá bem melhor aqui no tato, tá? Pra segurar, pra passar a mão, a gente já sente bem. Vou pegar um paninho aqui pra limpar, pra gente trabalhar sempre aqui com um ambiente limpo, né? E só aqui, gente, ela já seria uma. Só que eu não quero essas cores tão evidentes. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou voltar lá com o meu pincel. Peraí que eu sujei ele agora. Deixa eu dar uma limpadinha que eu encostei ele no geado. Eu vou voltar com o meu pincel do betume. Aqui. Rosa, a cor do envelhecedor é o betume e tabaco, tá? A base de água da True Colors. É uma cor bem bonita que eu gosto muito de trabalhar. Oi, Delaine. Aluna da Marlene, elogio muito seu trabalho. Obrigada, que elas são umas queridas também, tá? Ó, coloco aqui, gente, e agora eu quero puxar aqui no fundo, ó. Vocês conseguem ver que eu tô puxando lá do fundo? Tô puxando lá do fundo. Por quê? Porque aqui no fundo sempre eu vou ter uma sombra, né? Então, ó, eu coloco e puxo. Coloco e agora eu vou fazendo uma pátina aqui também bem solta, tá? Aqui vai ficar mais escura, tinha mais produto no pincel, aqui tá menos. Eu posso, quando tem pouco produto, ó, fazer esse esfumaçado também. Ele vai ficar um esfumaçadinho, ó, e eu já comecei até a minha sombra ali do fundo, tá? Uma coisa que eu quero falar pra você, porque sempre o pessoal me fala, é que vai fazer esse tipo de técnica e a hora que passa o betume à base de água faz um buraco na peça. Por quê? Porque a tinta é a base de água e o betume é a base de água. Se a tinta que você estiver usando não tiver uma excelente fixação, vai acontecer esse buraco. Ou se o pincel que você está usando estiver muito molhado, ou se você não tiver secado o suficiente a camada aqui de baixo, tá? Então, na verdade, precisa tomar todos esses cuidados para que a gente não tenha problema na hora que vai fazer esse envelhecimento aqui, tá? Lucirene, um beijo para você. Seja bem-vinda, tá? Ó, a Renata também quer que eu volte para Catanduva. Tô com saudade de todas vocês, viu? Saudades mesmo de dar aula, das turmas presenciais. A gente faz as lives, faz os posts, mas não é igual, né? O contato. Realmente as aulas assim me fazem muita falta. Conheci muita gente bacana aí nesse Brasil todo, e minhas alunas aqui de Curitiba também não vem a hora de voltar. Ó, gente, bem solto. Não tem técnica aqui, tá? O único cuidado que eu sempre falo para vocês, sempre, é a quantidade de produto. Ó, eu não tô com excesso no pincel, tá? Porque o excesso no pincel aqui pode me fazer uma manchona que depois eu posso não gostar e fica difícil de tirar. Então, sempre comecem com pouco, que é mais fácil aumentar do que depois consertar. Então, vamos lá. E agora eu vou fazer do outro lado, porque senão eu vou ficar sem sombra aqui, tá? E também, quando eu começo aqui, o que que acontece? Eu venho com bastante produto, daí o produto vem acabando. Então, agora eu tenho que fazer o contrário, começar aqui com bastante produto e o produto vai acabando. Então, aí eu tenho uma peça bem equilibrada. Tá? Então, vou fazer a mesma coisa, ó. Vamos bater lá no fundo para eu ter a minha sombra. Puxo.
Esse pincel é bem resistente, ó. Vocês podem dobrar ele para puxar, não tenham dó, tá? Ele tem que fazer essa questão aqui da pátina arranhadinha para nós, tá? Márcia, eu nunca fui para o Espírito Santo, foi um lugar que eu não cheguei aí, tá? Infelizmente, porque eu gostaria muito de conhecer. Muita gente fala que aí é muito lindo. Ó, aqui e aqui, tá? Então, gente, aqui na verdade, para quem gosta mais discreto, a pátina estaria pronta, tá? Mas eu quis trabalhar um pouco mais de cor e quis mostrar para vocês uma possibilidade. Então, vou secar aqui. Que eu quis mostrar aqui, gente, é de você usar o próprio PVA aqui para fazer a cor. Eu sei que acontece de muita gente, às vezes, nessa época de pandemia. Agora, se eu falar para vocês, a gente tem um gel envelhecedor da True Colors que se chama Verde Jade, que ele é maravilhoso. Verde Malaquita, maravilhoso. Poderia ter usado aqui? Poderia, com certeza, mas eu quis trazer uma proposta com tinta para que todo mundo possa fazer, tá? Então, se você quer mais colorido, você vai voltar lá com o seu pincel de cerdas duras. E agora, gente, nós estamos trabalhando com tinta. Então, muito cuidado com a quantidade, porque senão a tinta vai matar todo esse trabalho, tá? A gente vem com a mão bem levinha e, ó, eu vou fazer a pátina da tinta por cima do betume. E aqui é o gosto de cada um. Se você quer mais verdinho, põe mais. Se você quer menos, coloca menos. Aqui. Na verdade, se vocês quiserem fazer depois aquele carimbo nó de madeira, também pode, fica muito legal. Eu optei dessa vez por não fazer, né? Tem várias vezes que eu faço, mas dessa vez eu optei por não fazer. Mas é uma possibilidade que também ficaria muito bonita. Então, ó, vou mostrar para vocês aqui de pertinho. Tá? Então, vocês podem ver que fica uma pátina bem suave, colorida, bem discreta. Então, eu vou secar mais uma vez. Aqui, tá? E o que que eu vou fazer agora? Eu vou ensinar vocês a fazer um detalhe que eu acho bem bonito. E aqui essa cantoneira favorece bastante, tá? Primeiro a gente vai intensificar essas sombras e daí a gente vai trabalhar aqui nesse detalhe que vai ser bem legal. Ó, aqui quando eu faço desse lado a pátina já tá pronta. Olha que bonita! Ela já tá até, passei até verniz já, ó. Depois eu vou falar com vocês sobre essa proteção. Então, vocês estão percebendo que bem aqui no meio é mais clarinho, ó, faz uma espécie de luz no betume? Então, pra gente dar um aspecto de luz mesmo, de um acabamento legal, tá? O que que eu faço aqui? Eu vou passar mais uma camadinha. Cadê meu pincel? Aqui. Mais uma camadinha do betume. Aqui, ó. Deixa eu pegar um pouquinho mais. Aqui eu quero pintar, então a gente vai pôr um pouquinho mais, tá? Vou deixar bem uniforme com um rolinho. Já vou aproveitar, gente, aqui, ó, e já vou reforçar essa sombra, que a gente reforça só puxando. Se tiver pouco produto no pincel, ó, vocês fazem aqui, ó. Tá? Vocês podem fazer só esfumaçando, esfregando ele, que ele já vai dar essa sombra bem legal também. Cuidem quando vocês forem fazer essa sombra para ela não acabar sempre no mesmo lugar, senão ela vai parecer uma faixa, tá? Ela não vai parecer uma sombra bonita. Ela não vai parecer que a ripa tá envelhecida. Ela vai parecer uma divisão aqui, tá bom? Então vocês têm que cuidar. Aí aqui, ó, vou fazer do outro lado. Gente, os comentários, eu não tô conseguindo ler todos, mas depois eu respondo todo mundo, tá? Pra mim aqui tá subindo rapidinho. A gente tá com bastante pessoas online, mas depois as perguntas mais específicas eu respondo vocês um por um, tá? Tenham só um pouquinho de paciência, porque
Tô bem feliz que a sala tá bem cheia e a gente tá com bastante movimento aqui, tá? Ó. Mesma coisa, posso fazer isso aqui, puxar, tá? Mas lembrem, é imprescindível que esteja tudo bem sequinho, pra gente poder trabalhar dessa forma para não abrir aqueles buracos. Ana, obrigada, meu amor. Eu explico de um jeitinho que eu quero que todo mundo entenda, mas se alguém não estiver entendendo, por favor, me peça. Oi, Ivone, esse verde é o verde pistache, tá? Depois eu vou deixar a lista de material para todo mundo. Eu também adoro essa mistura aqui, tá? Olímpia, eu gosto muito. Gente, e essa mistura, depois eu vou passar as cores dos outros para vocês no final. Essa mistura, qualquer cor que vocês façam aqui vai ficar bonito. Só que se vocês utilizarem cores mais claras, muito claras, vai ficar mais berrante, obviamente, vai ficar mais aberto. Mas nas cores escuras vai dar um envelhecimento bem bacana. Uma outra dica: se vocês quiserem fazer uma ripa de cada cor, também fica bem legal. Se vocês escolherem cores que combinem, fica bem bacana, tá? Aqui vamos fazer a luz, a mesma lixa. E agora, deixa eu deixar aqui para mostrar mais de pertinho para vocês. Nós vamos lixar só nesse meinho, tá? Ó, não precisa nem fazer muita força, tá? Ó, pode fazer um movimento circular para não ficar reto e reto. Bastante movimento para ele ficar clarinho. E daí a gente vai dosando aqui até onde a gente quer que acabe e comece. Olha lá, tá? Tá feita a minha luz. Vou fazer do outro lado. Aqui, mesma coisa. Aqui eu vou forçar para terminar mais para baixo, tá? Mesma coisa. E para não ficar opaco, né? Para não ficar sem brilho, do brilho do betume, porque agora eu retirei toda a proteção dele, eu vou pegar de novo lá o meu pincel. Ó, e só vou cobrir, mas esse cobrir não vai apagar o que eu fiz, eu só vou envelhecer, não vai cobrir o que eu fiz, tá? Vocês vão ver que vai permanecer a parte que eu lixei, como é só uma camadinha fina, ela vai permanecer ali, ó, o brilho, tá? Conseguem enxergar? Se vocês não conseguirem, me falem que eu tento outro ângulo, mas pelo que eu tô acompanhando pelo meu iPad aqui do lado. Aqui tá dando pra ver bem, então eu acho que vocês conseguem ver. E aqui a mesma coisa, ó. Vamos lá, faço essa cobertura. E aqui. Vocês têm feito muita arte, gente? Quem tá animado aí com a quarentena? Com a quarentena não, né? Tá animado de ficar em casa e fazer artesanato? Me contem, que nessa quarentena algumas pessoas estão com mais tempo. Olha, tá assim. Muita gente está me falando que está pondo o projeto atrasado em dia. Depois vocês me contem. Eu acho que a gente tem que aproveitar esse tempinho, né, gente, para a gente poder fazer coisas boas. Tá tudo tão difícil, tantas notícias ruins, né? Tantas coisas tão tristes acontecendo que a gente tem que aproveitar nosso tempinho da melhor maneira possível. Aqui eu tô pintando bastante, passando um tempinho com as crianças, tô cozinhando, estudando algumas outras coisas que eu precisava. Como eu pinto tela, tá me fazendo falta um pouco de desenho, né? Aí eu tô aprendendo alguns conceitos de desenho, proporção, umas coisas diferentes. Gente, aqui acontece muitas vezes quando a gente pinta, não sei se eu vou conseguir mostrar para vocês, mas vocês têm que sempre estar atentos por causa do acabamento. Não sei se vocês conseguem ver que aqui, ó, ele fica desbotado. O betume às vezes não entra aqui nesse cantinho que é para ele entrar. Então, o que que a gente faz, ó? Fita crepe, coloco lá no cantinho. Esses detalhes de acabamento, gente, são super importantes. Não adianta você ter criatividade, você ter uma peça, uma ideia legal, você ter uma identidade com o teu produto, se você não tem acabamento. Tá? Se você vai entregar um produto que deixa a desejar, né? Ou vai presentear alguém com um produto que está com acabamento ruim.
Então, super cuidado com essa questão. Ó, a fita tá protegendo, passei aqui, ali já tá tingido, fechadinho. Deixa eu ver, aqui ó. Retiro a fita, não prejudica nada, faço o mesmo do outro lado. Venho aqui da mesma forma, pincelzinho de cerdas duras. Ó, retirei e tá pronta a nossa pátina, tá? Ó, bem bonita, né? Olhem aqui com esse nuance de sombra, eu gostei bastante. Essa caixa ela tem. Deixa eu só secar para não pôr a mão. Eu sou a rainha da borradeira, sabe? Eu esqueço, eu coloco a mão onde não é para colocar. Gente, esse caixote ele tem esse detalhe dessa cantoneira. E eu, na minha percepção, eu entendo que isso está à parte da caixa. Então, aqui em cima, ó, eu preservei na pintura, tá? Eu não pintei tudo de uma cor só. Parece uma bobagem, mas é um detalhe que faz muita diferença. Olhem a diferença quando é no fundo, ó, que eu pintei tudo de uma cor só porque eu vou pôr pé. Vocês veem como dá a diferença de acabamento? Olhem só a diferença que dá. Parece um detalhe bobo, mas não é, tá? É um detalhe que chama bastante atenção. Então aqui, como que eu pintei? Olhem lá, eu já deixei até posicionado. Coloquei lá na cantoneira uma fitinha crepe. Deixa eu ver se tá indo. Tá. Uma fitinha crepe. E vou só trabalhar o betume aqui do lado, tá? Fiz isso em todas, né? Fiz tudo todas ao mesmo tempo. Vai precisar para cobrir bem de duas demãos aqui, tá? Então vamos fazer uma. Vou secar. Né, Marta? Não adianta a gente receber fazer uma peça, usar um material de qualidade, tem uma ideia boa, faz uma peça que é para ser linda e peca pelo acabamento. Não pode, né? Tem que estar sempre bem bonitinho, os detalhes fazem toda a diferença. Gente, eu acho assim, ó, o artesanato ele é uma terapia para a maioria. Até para quem vende, para quem trabalha como eu, ele continua sendo uma terapia. A gente faz porque ama, então vamos fazer bem feito. Colou uma figura torta, tira, adapta. Fez uma mancha, adapta um enfeite, não deixa a mancha aparecendo, né? Marca de pincel, pedacinho sem pintar. Tudo isso compromete demais a qualidade do trabalho, sabe? Então, eu que tô nesse meio já há bastante tempo, eu vejo como esses detalhezinhos assim realmente fazem a diferença. Olha lá, terminei, tirei a fitinha, olha lá, perfeito, tá? E não é nada, é só um pedacinho de fita crepe. Então, eu acho que a gente tem que fazer com bastante carinho, bastante cuidado para ter o melhor resultado possível, tá bom? Gente, agora vamos fazer a lateral. Deixa eu só secar aqui, senão vai sujar. Vai sujar a minha base. Então, a lateral tá aqui. Vou deixar bem pertinho aqui para vocês verem. Então, como que eu fiz essa lateral? Eu usei os PVAs tom sobre tom, ó. Eu usei o pistache, que é esse fundo, com o sépia para fazer as folhinhas aqui com stencil. Se vocês perceberam, as folhinhas são bem pequenas. Então, eu quero mostrar para vocês o que que eu usei, tá? Eu usei essa cartela de mini stencil, ó. Então, eu tirei duas folhinhas para usar, tá? Elas têm um furinho porque ela vem com uma argola e ela forma um chaveiro. Daí depois eu coloco a referência para vocês, tudo certinho, com relação a esse mini stencil. Mas ele é super prático quando a gente quer fazer stencils pequenininhos, porque a gente normalmente não acha, né? Aí o que que acontece? A gente acaba tendo que comprar um stencil grande e ficar adaptando um pedacinho, enchendo de fita crepe. Às vezes eu não ia achar uma folhinha desse tamanho, né? E esse é específico para estamparia. Então, como que eu vou fazer? Vou pegar o meu PVA sépia, pincelzinho pituar, vou deixar a tampinha aqui, e vou pegar um papel toalha.
Gente, desculpem o barulho, mas acho que meu vizinho aqui da esquerda tá desmontando a casa. Daí eu tomei um sustão, não sei se deu pra vocês ouvirem aí. Ó, gente, por que do papel toalha? Peguei a tinta lá com o meu pincel pituá, tá? Vou tirar o excesso aqui, ó. Porque o ponto do stencil é isso aqui, é um esfumaçado. Quando eu quero mais do que isso, do que um esfumaçado, eu vou pegar um excesso de produto lá na bandeja e eu vou trabalhar o stencil batendo, tá? E não esfregando, senão ele vai entrar por baixo. A True Colors tem um fixador de stencil, que é o stencil fix, que é ótimo quando a gente vai fazer stencils maiores, ou quando eu vou usar textura, o stencil fica aderido no papel ou na madeira, ele não solta a cola, não prejudica, e dá muita segurança pra gente trabalhar. Só que nesse caso eu não coloquei, porque é muito rápido e eu só vou posicionar de um lado pro outro, ele é muito pequenininho, então aqui não tem necessidade, mas para stencils maiores eu uso bastante, tá? Escolhi uma posição aleatória para minha folhinha, façam sempre um teste, ó, esfumacei, olha lá, tem excesso? Não, tá legal, então dá para trabalhar. Então, movimento circular, o pincel pode ser em pé ou pode ser mais deitadinho assim, mas eu prefiro em pé, tá? Um detalhe muito importante para vocês, a questão do pincel, né? Eu uso o pituá, que ele tem essas cerdas arredondadinhas, então ele ajuda muito. Mas se vocês não tiverem a mão, vocês podem usar os cerdas duras do cabo amarelo também, só que não é tão confortável e esse aqui rende bem mais, tá? Então ele é bem legal de trabalhar. O que é importante falar pra vocês? Esse pincel tem que estar seco, tá, gente? Vocês podem hidratar o pincel, secar bem, deixar ele pronto para trabalhar, mas não pode ter um resquício de água nele, senão essa água vai vazar e fazer uma meleca. Aqui eu vou escolher aleatoriamente uma posição para essas folhinhas, tá? Procurem só distribuir de uma forma que elas não fiquem amontoadas ou espaçadas demais, mas não tem uma regra, ó. Façam também, quando a gente trabalha com estamparia, eu gosto de fazer pedaços assim, ó. Tá? Como se ela estivesse saindo fora da peça, olha lá, tá? Fica bem bonitinho. E aqui eu tô usando agora o stencil aqui, eu não vou limpar, mas muitas vezes eu inverto o stencil para que eu tenha outros movimentos. Eu vou fazer aqui pra vocês, peraí. Vou limpar com papelzinho toalha. Ó, posso inverter o stencil para eu ter a folhinha em outra direção também, eu uso o outro lado. E aí eu vou ter uma estamparia bem rica, bem variada, olha que legal que fica. Aqui também, vou fazer assim pela metade. Essa cor é o PVA sépia, tá? Aqui. E aqui eu gostaria de fazer uma folha pela metade. Só que o que que acontece? Essa folhinha, isso aqui vai me atrapalhar, tá? Essa cantoneira. Mas como esse stencil acaba sendo bem flexível, o que que eu vou fazer? Eu vou encostar ele lá e vou dar uma segurada. Ó. Com bem pouca tinta, eu nem carreguei o pincel, ó. E tá lá. Aqui acabei sujando já. Um pouquinho. Sujei com o dedo. Então, gente, deixa eu só pegar um paninho pra limpar ali, senão depois já não sai. É, podem limpar com um paninho umedecido ou eu acabei esquecendo de deixar o meu lencinho aqui. Pronto. Ó, tá bom? Tá todo estampadinho, olha que bonitinho que fica. Marli, obrigada, viu? Fico feliz em saber que vocês estão entendendo e que tá sendo bem claro pra vocês, tá? Fofo, né, Ivone? Eu também gostei, eu achei muito bonitinho. Depois eu vou mostrar as outras laterais ali pra vocês com calma. Gente, feito isso daqui... qual que é a próxima etapa? Vamos falar um pouquinho da proteção, então, que é a dúvida de todo mundo. Quando eu uso PVA metal, eu tô falando da True Colors, que é a marca que eu uso e conheço, tá, gente? Eu não posso falar pelas outras, eu só uso essa, então é dessa que eu tô falando. Então, quando eu uso PVA metal da True Colors, betume metal, quando eu uso gel envelhecedor, eu não costumo passar verniz à base de água. Porque, normalmente, se eu fecho essa pintura com esses produtos, o que que acontece?
A resina desses produtos, ela é bem potente, tá? Então ela acaba fazendo uma impermeabilização para mim aqui, que é desnecessário qualquer outro tipo de verniz. Então eu gosto de fazer um acabamento com cera incolor, que é essa daqui, ó. Tá? Pátina cera incolor. Eu uso essa daqui, que é uma cera própria, sem silicone, é uma cera para artesanato, para fazer a hidratação e proteção dessa peça. Mas nesse caso, eu não usei fechando a peça. Eu usei até o PVA por cima, vocês viram, né? E eu usei tudo lixado, então de certa forma o MDF está um pouco exposto aqui. Eu posso usar o verniz acrílico aqui que eu não vou ter problema de manchar, tá? Porque é uma situação diferente. Ou posso usar a cera. Então o que, que eu fiz? Nas minhas peças eu usei a cera aqui e usei verniz acrílico aqui e dentro da peça e embaixo, tá? Ó, essa daqui até já tá envernizada, ó, que brilho bonito que tá. Então, eu vou passar com vocês o verniz aqui. Obrigada, Fernando. Obrigada, Rose. Que bom que vocês estão gostando. A cera, posso passar aqui se eu quiser, tá? Mas eu não quis passar pela questão do... Pela questão aqui de depois eu vou passar uma cera dourada e daí eu vou dar uma impermeabilizada também, tá? Aqui, ó. Coloquei o meu verniz aqui num potinho. Dessa vez eu vou usar um pincel bem macio de pelo, tá? E tem uma coisa que muita gente me fala sempre, né? Sobre a questão de o verniz às vezes espumar. Gente, o verniz espuma por dois motivos, tá? Isso qualquer verniz. Três, na verdade. Ou tem muita água no rolinho, ou o rolinho tá úmido, você lavou, tirou da pia e vai usar. Ou você pôs muito verniz, se você puser um excesso de verniz aqui, realmente vai espumar. Ou você tá pressionando muito o rolinho na hora de trabalhar. E tem conserto? Tem conserto. Vou mostrar pra vocês, tá? Eu vou fazer aqui pra vocês verem. Eu costumo, pego lá o meu verniz, aplico bem fininho, ó, vocês estão vendo? Bem fininho. Eu vou aplicar até aqui, inclusive, porque eu lixei, depois eu passei só uma camadinha de proteção, então eu posso passar um verniz aqui, não vai manchar, ó. E aí eu venho com o rolinho e passo. Vocês estão vendo que não espumou? Ó, não espumou. Mas se eu tivesse encharcado isso aqui de verniz, ó, encharquei de verniz, uma quantidade desnecessária. Apertei, olha lá a espuma, tá? E aí, quanto mais eu aperto, parece que mais espuma vai surgindo, não é assim? E se deixar essa espuma, ela vai manchar, tá? Então, o que que eu faço? Mantém sempre do lado, se você ainda não tem prática ou tem essa dificuldade, um papel toalha. Aconteceu isso aqui, aperta o teu rolinho num papel toalha, ele vai tirar o excesso. E a hora que você voltar aqui, gente, ó, cadê a espuma? Não tem, porque não tem excesso, certo? Então, se essa era a dificuldade de alguém, é fácil de resolver e é fácil de trabalhar. Muitas vezes as pessoas pensam que é o produto, as pessoas pensam que tem algum problema e na verdade não tem, tá? É só essa questão da quantidade de produto e da pressão da mão. Eu vou secar para a gente fazer a próxima etapa. Como aqui eu acabei de passar o verniz, eu gostaria de passar já uma segunda de mão, né? Porque é para deixar bem protegido. Só que eu já deixei pronto um lado para a gente não perder tempo, ó, envernizadinho com duas demãos. E eu vou fazer agora com vocês um detalhezinho com a cera. Peraí, deixa eu virar para. Ah, que tá ao contrário, Stencil. Deixa eu só localizar ele aqui. Eu fiz esse detalhe porque, como eu pus um pezinho dourado, só para combinar, tá, gente? Eu vou usar a pasta metal ouro da True Colors, que é uma cerinha. Pego lá no meu vidrinho, gente. A pasta, ela é super econômica,
tiro o excesso aqui na tampinha mesmo. Se vocês estão com dúvida se ainda tá em excesso, testa no papel. Deixa eu ver aqui. Testa no papel, ó, para não ter excesso. E aqui eu só vou rapidamente, não é para preencher toda a folha, senão vai sumir o verde que eu fiz. Olha lá, é só para dar um brilhinho, vocês conseguem ver lá? Ó, é só um detalhezinho fofinho, tá? Por nada, Rose. Essa é uma dica bem simples, que tem tanta gente que se bate, né? Gente, eu tô ao contrário aqui, tá alto para mim. Eu tô aqui me batendo para fazer o mini stencil, ó. Aqui, tá? Fiz lá um detalhezinho. Vou fazer isso em todas as folhinhas, tá? Todas as folhinhas. E aqui tá pronto, porque a cera, nesse caso, ela não precisa de verniz, tá? A cera, ela não aceita verniz à base de água e ela, por si só, já é um protetor, tá? Rose, eu como professora, te digo que toda peça você aplica duas de mãos, porque eu entendo que a primeira de mão é para selar o MDF, tá? Ela vai selar o MDF na primeira de mão. E aí, em seguida, a segunda de mão é o que vai dar o brilho, é o que vai fechar os pontos que ficaram em aberto, é o que vai fazer a proteção da peça. Então, sempre duas, tá? Então, gente, tá pronto aqui. Aí, agora, eu deixei um lado... Deixa eu ver qual é. Ó, esse é o lado que a gente fez agora. E eu já deixei esse lado prontinho, tá? Esse lado já tá com a cera e tudo. Então, o que que eu vou fazer agora? Agora, a gente vai colar o nosso aplique, que já é a parte final. Vocês viram que peça simples de fazer? Nós vamos pintar os apliques e colar. Vamos lá. Aqui. E as palavrinhas. Gente, eu me empolguei quando eu fui fazer as peças. Eu acabei fazendo, pintando tudo. Esqueci que eu tinha que mostrar pra vocês aqui, ó. Aí eu já pintei tudo. Mas eu deixei uma outra aqui para pintar na hora para vocês, tá? Eu peguei uma outra palavrinha de um outro kit meu lá e vou pintar agora para vocês, porque eu acabei esquecendo que eu tinha que fazer aqui na hora, tá? Então, vamos lá. Gente, para fazer essa pinturinha, eu gosto bastante de usar esses mini rolinhos, tá? Porque é bem, bem simples, ó. Carrego o rolinho, tiro bem o excesso, venho... Ah, uma outra dica. Para vocês não terem dificuldade de ficar pintando e a pecinha pequena para segurar, a gente faz um anelzinho aqui, ó, de fita crepe, só para fixar a pecinha. Aí eu consigo, ó, sem ter que pôr a mão e ficar me preocupando, né, com os lados, eu consigo fazer aqui. Ó, aqui. E aqui. Gente, eu vou pedir licença para vocês um minutinho, que eu preciso conectar o carregador no iPad para eu continuar lendo os comentários de vocês. Pronto, já voltei. Acabei esquecendo de deixar o meu carregador aqui e ele tá com a bateria fraca. Aí eu vou deixar ele aqui até do meu outro lado. Aqui, pronto. Então aqui, gente, eu faço isso, seco, faço mais uma vez, tá? Que aí pra deixar ele bem, bem sequinho, e daí já fica pronto pra colar. Daí o resultado vai ser como tá aqui, né? As palavrinhas, ó. Quem planta seus males espanta, tá? E agora eu vou fazer a folha, que daí a gente já vai colar, que é a parte final. Vou ensinar vocês a fazer esse degradê da folha. Pra quem não viu, deixa eu mostrar. Sem ter que usar o pincel chanfrado, tá? Que eu sei que é um pavorzinho aí de muita gente. Então, eu vou ensinar a fazer esse degradê sem que vocês precisem usar o pincel chanfrado. Então, vamos lá. Deixei o iPad aqui do lado para ir acompanhando os comentários de vocês.
vou tirar aqui também. Vamos lá, gente, ó. Então, como que eu faço? Eu vou limpar bem esse rolinho aqui. Na verdade, eu vou usar verde agora, tá? Deixa eu arrumar minha bagunça só. Carrego o rolinho com verde pistache, tá? Que é o mesmo verde que eu pintei a caixa. Vou pintar a folhinha. Oi, Tânia, um beijo pra você, que saudade. Boa tarde, Helena. Então, Ana, os meus filhos ficam rindo aqui da minha cara, sabe? Falando que eu tô aquelas pessoas que ficam pedindo muda de planta, que é irreversível, que eu virei a velha das plantas, sabe? Porque eu tô cheia de muda, cheia de plantinha, mas eu adoro isso, não é de hoje, já é de muitos anos, ó. Tá? Agora eu vou secar. Só que eu conectei aqui, deixa eu trocar a tomada. Aqui, gente, eu vou passar mais uma demão, tá? Aqui, ó. E enquanto ele ainda tá úmido aqui, assim, eu vou pegar o PVA verde-limão, tá? Meu é até antiguinho, ó, tô com a embalagem antiga, mas o produto tá ótimo na validade e eu tô usando ele porque não dá pra desperdiçar nada, né? Então, o verde-limão, que é esse verde bem luminoso. E vou colocar aqui. Vou pegar um pituá, ó. Vou bater bem pra tirar o excesso. Ó, bate bem pra tirar o excesso. Não tem problema que as cores se misturem um pouco aqui, tá? Cadê o papelzinho toalha? Tiro aqui. E agora eu venho bem devagarinho depositando. Vocês estão conseguindo ver bem? Senão eu faço aqui um... Peraí. Uma adaptação. Acho que melhora, né? Ah, melhora. Ó, vou lá. Só que ele vai tremer um pouquinho aqui. Ó. E venho entrando um pouco mais na ponta das folhas, tá, gente? Pego lá e venho entrando. Para uniformizar bem isso aqui, eu vou fazer de duas maneiras. Eu vou pegar um pedacinho de esponja, tá? Ô, Ana, você quer mudinha? Quando eu for, eu levo para você. Obrigada, Selma. Ó, peguei lá uma esponjinha. E agora eu só vou tirar essa marca aqui, né? Pra dar uma entradinha ali, ó. Então, gente, esponjinha de cozinha todo mundo tem, né? Então, olha lá. Eu já tenho um degradê na minha folha sem o pincel chanfrado. Se vocês quiserem evidenciar, por exemplo, eu posso pegar lá o meu sépia, ó. E... mesma coisa, bem no meio, ó. Escurecer o meio. E aqui vocês vão brincando, tá, gente? Não tem nada absoluto. É uma mistura de tons que vocês podem ir fazendo. Ah, mas eu achei que escureceu demais. Então, limpa lá seu pincel, pega o pistache, tira o excesso e volta fazendo uma entrada, uma escala aqui, um degradê com o pistache, ó. Tá? Agora a gente vai secar e vai ver se precisa mais algum detalhe. Ó. Oi, Judilita. Um beijo, tudo bem? Oi, Ana. Bonita folha, né, Sônia? Olha lá. Fiz. Pra mim, eu gostaria que tivesse um pouco mais luminoso as pontas, tá? Posso fazer? Volto aqui, ó.
no verde-limão, que é uma cor bem aberta. O verde-limão é bem legal, gente, porque ele tem transparência, então ele é ótimo para essas luzes, porque ele não esconde a folha, a cor de baixo, tá? Então, ó, coloco aqui, bato mais um pouco para ficar bem mais clarinho as pontas. E é isso, se vocês souberem escolher o tom sobre tom, que é um degradê de cores, isso não tem segredo, escolhe aí 3 tons parecidos, vocês vão ter um resultado bem lindo, ó. Tá, gente? Então aqui a folhinha é isso. E agora a gente só vai montar. Gente, deixa eu falar pra vocês, eu tô programando alguns vídeos agora pro canal do YouTube, tá? Então quem não se inscreveu, se inscreve lá. É, o meu YouTube é Thaís Rocha, como se escreve o meu nome aqui, tá? Deisa, eu não pinto as bordas do aplique, tá? A gente não pinta porque nós estamos trabalhando num projeto envelhecido. Como a gente está trabalhando num projeto envelhecido, essas bordas escuras, elas inclusive me favorecem aqui no acabamento. Então ela faz um contraste para que isso aqui fique mais evidente nesse fundo escuro. Então a gente não pinta, não que você não possa, mas eu acho que é um trabalho desnecessário, sabe? Mas faça da maneira como você gostar, se você está habituada a pintar e gosta. Gente, aqui vamos montar as palavrinhas? Então as palavrinhas eu pintei daquela forma que vocês viram. Quem planta, seus males espanta, certo? E aqui tem um detalhe, como o pezinho é dourado, eu quis deixar um detalhe dourado para fazer uma conexão com a peça, sabe? Então eu peguei lá a minha pátina, peguei a palavra planta, que para mim é a palavra principal, né, dessa frase, e dei uma esfregadinha lá da pátina cera ouro. Então aqui, ó. Gente, eu tô com um grupinho aqui no Face também, tá? Chama Arte e Artesanato com Thaís Rocha. Deixa eu só trocar aqui. Arte e Artesanato com Thaís Rocha. E eu tô também aproveitando nesse grupo que é mais fechado para responder algumas dúvidas, ter um contato mais direto com o pessoal. Quem quiser entrar, seja bem-vinda. É só pedir amizade ali que eu já autorizo, tá? Essa semana eu não consegui mexer muito, porque eu tô bem corrida, tava com a live, muita encomenda, graças a Deus. E não consegui mexer, mas essa semana eu já vou retomar. Ó, gente, planta, tá com um brilhinho dourado, mas aqui por causa da luz, eu não sei se vocês vão conseguir ver. Mas depois eu vou colocar as fotos, tá? Então, tá aqui. E a questão, gente, da colagem... Nesse caso, eu vou usar uma multicola branca, que a minha tá até de cabeça para baixo aqui, porque ela tá acabando. E para não fazer aquela borradeira de cola, que muitas vezes acontece, eu vou usar um mini rolinho também. Coloquei a cola lá, espalho, para não ter excesso. E aí eu vou colar os apliques, vou passando... Peraí que eu tô com cola no dedo. Vou passar no verso do aplique, ó. Coloco o meu aplique aqui. Posso prender lá com a fita crepe também, pra não ter que segurar, né? Com a fita adesiva. Mas coloco aqui. Não vai ter excesso a hora que eu colar. Só espero que eu não cole torto, eu vou ter que levantar aqui, gente. Só um minuto. Olha lá, ó. Coloco. Eu costumo fazer o seguinte, gente. Eu coloco e deixo, tá? Vou passar agora aqui no outro. Ó, coloco e deixo. E agora nos pequenininhos. Ó, eles são tão pequenininhos que eles viram sozinho por causa da cola. Então, seus aqui. Por que que eu deixo? Porque é um tempo que a cola já vai aderindo ali, ela não escorrega na hora que eu pressionar, tá? Então, isso é uma dica bem importante. Às vezes a gente coloca cola e a gente já quer apertar para colar. Só que nesse apertar, a cola que tá ali faz escorregar e aí vai ficar manchado de cola. E se tem uma coisa feia num trabalho, gente, é mancha de cola. Ainda mais num trabalho rústico, como a gente tá fazendo aqui, apareceu um brilhantão de cola aqui, tá? Então, ó, soltei, certo? E aqui a folhinha... É, aqui precisaria envernizar também, tá, gente? Eu não vou fazer agora. Depois eu vou dar uma passadinha de verniz aqui nas letrinhas rapidinho. Mas precisaria passar o verniz também.
coloco lá, colinha e aqui. Digamos que aconteça de, puxa, Thaís, eu fui colar, me distraí, quando eu percebi, o que, que aconteceu? Tinha uma mancha de cola, fez uma mancha. Vocês vão pegar um pincel limpo e vocês vão limpar na hora, só passando o pincel assim, ó. Vocês pegam lá, ó, puxam o pincel, puxam aqui, já sai aquele excesso de cola, pronto, o problema tá resolvido. Agora que eu já posicionei, gente, ó, eu vou apertar, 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 e eu já não tenho aquele risco de escorrer a cola. E a colagem fica perfeita. Certo? Deixa eu separar isso daqui. Gente, temos duas opções. Tudo precisa ser envernizado, tá? Ó. Até inclusive, gente, trocando, aqui que trocou a folhinha, se tivesse trocado a frase, poderia ser um composê na mesma cor também, tá? Espero que vocês tenham gostado. Eu quero só dizer para vocês não esquecer, precisa impermeabilizar embaixo, precisa impermeabilizar dentro, tudo direitinho, para a peça ficar protegida. Outra coisa, o pezinho aqui é opcional. Então, eu coloquei esse pé, que eu achei que ficou super elegante. Eu tô até pensando em ficar com essa peça pra mim. Então, ficou super elegante, mas pra quem não quer, pra quem quer ele rústico, vocês podem deixar sem pezinho. Ferragens, metais, eu costumo colar com a cola universal, tá? Também com a silicola, mas principalmente com a universal. Eu não tô com ela aqui porque desabou o mundo aqui em casa ontem, aqui em Curitiba, e eu não fui lá atrás no ateliê porque tava com muita chuva, eu não fui lá buscar, tá? Ela não tava aqui dentro. Essas ferragens aqui, todas coladas com colinha universal, certo? Deixa eu dar um oi pra vocês agora. Espero que vocês tenham gostado. Espero que tenham aprendido, né? Deixa eu ver aqui os comentários. Todo mundo gostando, falando que tá lindo. Gente, eu quero agradecer a oportunidade da True Colors, né? Fico muito feliz. Vocês sabem que eu trabalhei aqui anos. Eu me sinto em casa, sempre aqui vai ser a minha casa, eu gosto muito de todo mundo. Quero mandar um beijo, um super obrigado pra Lu, pra Luciene, pro Eduardo, pra toda a equipe da True Colors, do Bruno, Caio, o pessoal do escritório, da fábrica. Sinto muitas saudades, né? Tô por outros caminhos agora, mas sou de casa. Então, tô muito feliz de estar aqui, espero que vocês tenham gostado. Qualquer dúvida, qualquer problema, qualquer dificuldade, só me chamar. Eu normalmente respondo todo mundo. Às vezes demora um pouquinho, sim, porque é um volume muito grande de mensagem, mas eu respondo todo mundo. E deixa eu ver. O pessoal tá perguntando aqui bastante das peças, bastante dos materiais. Eu vou deixar a lista para vocês de material aqui, tá? Como eu falei no começo, não consegui deixar porque eu tive um problema no meu celular e eu confisquei o celular do Léo. Ele tá essa horinha sem celular, daí é por isso, tá bom? Mas eu agradeço muito, muito obrigada e é sempre um prazer estar aqui com vocês. Peço que vocês compartilhem também. Se vocês fizerem esse projeto, me mostrem, me marquem. Eu gosto de ver, eu sempre compartilho aqui nos álbuns, coloco nos meus stories. Vamos fazer aí um movimento legal de artesanato nessa época difícil, né? De pandemia, tá bom? Muito obrigada, um beijão pra vocês, um ótimo feriado, que vocês fiquem em paz, com as famílias protegidas, até que tudo isso passe e a gente volte a fazer aula de verdade aí presencial, tá bom? Um beijão, muito obrigada aí a todo mundo da True Colors, um super beijo. Tchau, tchau, gente!